Central do Brasil. Estação de transferência para consorciar mais de integração com o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço em que o trem e a plataforma. Estação de transferência para consorciar mais de integração com o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório.